Bem-vindos ao canal Nostalgia TV. Hoje vamos conferir o antes e depois dos astros de Eu, a Patroa e as Crianças. Lembrem-se de dar like e se inscrever para receber os próximos vídeos do canal. Tony, interpretado por Andrew M.C. Farlane, nasceu dia 30 de maio de 1986. Atualmente ele tem 37 anos. Vanessa, interpretada por Brooklyn Sudano, nasceu dia 5 de janeiro de 1981. Atualmente ela tem 42 anos. Michael, interpretado por Damon Wayans, nasceu dia 4 de setembro de 1960. Atualmente ele tem 62 anos. Jasmine, interpretada por Ella Joyce, nasceu dia 12 de junho de 1954. Atualmente ela tem 69 anos. Júnior, interpretado por George Ogor II, nasceu dia 15 de dezembro de 1982. Atualmente ele tem 40 anos. Claire, interpretada por Jennifer Nicole Freeman, nasceu dia 20 de outubro de 1985. Atualmente ela tem 37 anos. Calvin, interpretado por Lester Sage, nasceu dia 28 de agosto de 1963. Atualmente ele tem 59 anos. Raquel, interpretada por Liliana Moon, nasceu dia 16 de abril de 1994. Atualmente ela tem 29 anos. Franklin, interpretado por Noah Graika Bey, nasceu dia 16 de novembro de 1995. Atualmente ele tem 27 anos. Cade, interpretada por Parker M. Sequena Posey, nasceu dia 18 de agosto de 1995. Atualmente ela tem 27 anos. Janet, interpretada por Tisha Campbell, nasceu dia 13 de outubro de 1968. Atualmente ela tem 54 anos. E aí está a evolução. Qual transformação mais impressionou você? Comentem abaixo. Até logo!